De Ricardo Bueno. Partiu sozinho, vai bater, não tocou do lado, deu o corte, vai sair o gol! Matheus Vargas! Gol! Do Oeste! Matheus Vargas caminhou e bateu no canto do goleiro Gabriel Leite. Sai na frente o Oeste! Com categoria, olha só, tirou o zagueiro, recebeu a bola, ó, passou e tocou no canto.